Amém, da igreja. A paz do Senhor. Amém. Daqui a alguns segundos estaremos começando o nosso culto ao nosso Deus. Vamos abrir nossa Bíblia, deixar só um versículo para que nós venhamos a meditar melhor. Fica no livro de Êxodo.
Eu e o irmão Cláudio estava ouvindo essa pregação hoje e eu sabia que, assim, que essa passagem da Bíblia faz com que a gente reflita, né? Que no livro de Êxodo, capítulo 16, vou ler só um versículo, a história é bem conhecida, né? Acho que os irmãos todos já conhecem. O tempo que o nosso Deus libertou o povo do Egito, né? Depois de todas as maravilhas, de todos o que o Senhor fez, a praga que ele jogou sobre o povo do Egito para libertar o povo dele, tudo isso que o Senhor fez era para mostrar para o povo de Israel o poder do nosso Deus, o quanto ele era forte, que nada podia contra ele, né? E mesmo assim o povo acabava ainda achando que, esquecendo de tudo que Deus fez na vida dele, o que poderia fazer. Então eu vou ler o versículo 4 apenas, que diz assim a palavra do Senhor. Disse, porém, o Senhor a Moisés: eu lhe farei chover pão do céu, o povo sairá e colherá diariamente a porção necessária para aquele dia. Com isso, as porei à prova para ver se seguem ou não as minhas instruções. Só um versículo, mas ele fala: Deus fez cair o maná do céu, o pão, né, que alimentava a fome daquele povo, né? E Deus queria muito mais, né? Deus não queria só saciar a fome deles. Deus queria trazer também o alimento para o espírito deles, para a alma deles, para que eles viessem reconhecer o Deus que eles serviam, né? E mesmo assim eles passavam aquilo que eles esqueciam. E hoje, em nossos dias, nós paramos para meditar aqui e vemos que a cada dia nós precisamos, né? Estar buscando a presença do Senhor, estar buscando conhecer a palavra dele, nos alimentando a cada dia. Como diz aqui, a palavra do Senhor tem que ser um alimento diário para as nossas vidas. Diariamente nós temos que ler a Bíblia, nós temos que ter comunhão com o nosso Deus. Esse é o alimento, né, que vai encher os nossos corações, vai saciar a nossa alma, que muitas vezes neste mundo está à procura de tantas coisas que não vão saciar. Pode saciar ela momentaneamente, né? Mas o alimento que vem de Deus, da palavra de Deus, esse alimento nos sacia. A nossa fome, que o nosso espírito tem, o Espírito Santo de Deus. Glória a Deus. E não é só isso que o Senhor Pai dele sacia também a nossa fome do corpo, nossa necessidade material também, como ele fez para o povo aqui. E Deus provou, né? Mesmo o povo murmurando, reclamando, ele era fiel em todas as promessas que ele tinha para o povo dele. E é assim também nos nossos dias. Todas as promessas que Deus tem para nós, ele cumprirá. Ele não nos deixará faltar nada. Nós devemos a cada dia agradecer e glorificar o nome do Senhor e reconhecer o Deus que nós servimos, né? Porque ele não tem nos deixado faltar nada. E é um privilégio. É um privilégio nós adorarmos um Deus assim. Um Deus forte que está em todas as áreas e horas da nossa vida. E nós devemos glorificar o nome dele a cada dia, reconhecendo e agradecendo tudo que ele tem feito em nosso coração. Não só na hora que vem as bênçãos, mas nas horas das dificuldades também. Nós devemos exaltar e glorificar o nome dele, porque ele é poderoso para cumprir a palavra dele em nossas vidas. Eu deixei esse versículo para a igreja, que os irmãos possam ler e meditar melhor. E vamos, nesta hora, levar o nosso pensamento a Deus, agradecendo por este dia, por esta hora que estamos na casa do Senhor.
Amém. Ó Deus Santo, como é tudo, como acabei de ler a tua palavra, Senhor. Obrigado, meu Deus. Obrigado pelo alimento. Obrigado pelo alimento espiritual que a cada dia nos dá. Tu és um Deus maravilhoso. É um privilégio servir a ti. Como tu és bom. Como tu és grandioso. Como tu és maravilhoso. Bondoso, Deus. Glória ao teu nome, Senhor. Tu és o único agradecedor de toda honra e toda glória, Deus. Como é bom, Senhor, se estivesse aqui, Senhor, só para agradecer, só para engrandecer o teu nome, só para glorificar o teu nome, Senhor. Oh, Deus, mas os tempos são difíceis, temos que pedir o Senhor mais dele. Temos, ó Pai, reconhecido, Pai, que precisamos o tempo todo, Pai, da tua provisão, Deus. Oh, Deus grande, oh, Deus maravilhoso, quantos nesta hora, Senhor, precisam, Pai, de um milagre, Senhor. Precisam, ó Pai, de sentir a tua presença, precisam de uma renovação em seus corações, Deus. Como, Pai, aqueles que estão fracos, Senhor. Aqueles, ó Pai, que não têm força nem para orar a ti, nem para pedir a ti. Seja com cada um nesta hora, vai, Pai, falando em seus corações, que o teu Espírito possa confortar, possa, Senhor, renovar, possa restaurar, meu Deus. Em nome do Senhor Jesus, eu agradeço o teu nome, Senhor. Perdoa as nossas falhas, perdoa os nossos pecados, purifica-nos, tira-se tudo aquilo que impede, ó Pai, da nossa adoração, do nosso clamor, do nosso agradecimento a ti, que venha chegar até o santo trono, meu Pai. Em nome do Senhor Jesus, queremos neste dia, nesta hora, Pai, cada vida, Pai, se entrou por essas portas. Que verdadeiramente, meu Pai, venha, Pai, com sede, Pai, para se alimentar, Pai, do alimento precioso, Senhor. Quero alimentar, Pai, da sua presença santa, meu Deus. Oh, Deus grande, aleluia, por nome do Pai, aleluia, queremos agradecer, meu Pai. Cada vida que entrou por essa sala, saia com seus corações, chega de água, com as suas graças, e com gerar pela sua palavra, que tudo que eu tenho feito, que eu tenho feito, que eu tenho feito, possa entrar em nossos corações, Pai, fazer, Pai, que o pastor morre assim, o nosso espírito, Pai, venha entender, e venha viver a prática do nosso Pai, para que nós venhamos, Pai, dar glória, glória, tudo aquilo que temos aprendido, em nome de Jesus, nós somos dependentes de ti, precisamos de ti, como visitantes, Pai. Queremos, a cada dia, crescer mais e mais a Deus. Abre o nosso direito, para que o povo vá no direito. Cada dia, continue, tenha o Pai, tenha ler com a palavra, tenha revelado, tenha tirado todo o vidro do olho, para que nós venhamos entender, Senhor, para que nós venhamos aplicar o Pai. Em nossa vida, no nosso dia a dia, Pai, aonde quer que nós estejamos e aonde quer que nosso corpo, para que nós venhamos fazer a diferença, para que nós venhamos, Senhor, ser a diferença sal dessa terra, Senhor, para que nós venhamos, Senhor, dar um testemunho vivo, como Deus ao qual nós servimos, é especial, e nós não venhamos envergonhar, né? Nós somos, Pai, a vida, a vida, cura, Pai, aleluia. Esse é o teu nome, Senhor. Aleluia. Vai tocando em cada coração. Vai ter que ir na terra. Vai ter que ir na terra. Vai falando, Senhor. Vai falando, Senhor. Vai falando, Senhor.
Para que eles venham, Pai, um dia, Pai, sedento, Pai, da tua casa, para receber o alimento, aleluia, desejosa, mesmo para os homens que estão vivos, que é assim, é a venha do Pai, eu sei que vai representado, e Cristo vivo, e a comunhão, sangue do Pai, vem abre, Pai, vem para a sua momento, a tua vez, quando você vai, mostrando essa tira, do Pai, aleluia, eu repreendo todo o espírito de amizade, todo o espírito vai ser o respeito, toda a nossa forma de vida, todo o espírito de amizade, é o que é a nossa forma de vida, em nome de Jesus, Pai, só o nosso espírito. Jesus, vamos declarar água seca e chuvarada, chuva da presença de Deus, amém. Chuva das bênçãos de Deus sobre esse lugar, sobre as nossas vidas, amém? Amém. Então, com muita alegria, louvo ao Senhor, para a glória de Deus, aleluia, que o aguaceiro físico pare, né? E que o aguaceiro espiritual do Senhor, a chuva de Deus, caia neste lugar, amém? Sim, com uma alegria, glória a Deus, de todo o seu coração, porque o nosso Deus é Deus da alegria, amém? Glória a Deus, aleluia. Thank you.
Depois de todo o momento onde diz que até o pardal encontrou casa, né? Você está na palavra de Deus, mas aleluia, o Senhor, se até para o pássaro ele tem um lugar para ser executado, um lugar de bênção, imagina para o seu povo, amém? Aleluia, glória a Deus. Pai do Senhor, por isso nós devemos confiar, amém? Glória a Deus. Bendito seja o nome do Thank you.
Sua voz me curará.
Thank you.
Nós anunciamos, Senhor, que na manifestação da ansiedade, a preocupação.
compaixão, Senhor. Aleluia. Encha, Deus, esse lugar, Pai. Antes era, Senhor, a ansiedade, a preocupação. Deus, enche da tua presença, Senhor. Enche da tua presença, Senhor. Enche da tua presença, Senhor. Enche da tua glória, Senhor. Enche da tua unção, Senhor. Enche do teu poder, Senhor. Aleluia. Glória a Deus. Enche do pecado. Mundo. O mal. Deus, enche da tua presença, Senhor. Enche a minha presença, Senhor. Enche a sua palavra, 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 Senhor. Aleluia. Enche a minha glória, glória. Enche a pessoa que está na tua presença. Enche a pessoa que está com o teu Espírito Santo. Enche a pessoa que está na tua palavra. Enche a pessoa do poderoso. Enche a presença de Deus. Aleluia. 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 Começa a libertar. Começa a tirar as suas pedras do caminho. Começa, Senhor Deus, a aplicar em nome de Jesus, Pai. Em nome de Jesus, ó Deus Todo-Poderoso. Vai tirando a sua venda, Senhor, dos olhos, ó Deus. Daquilo, Senhor, mesmo. A Deus, glória, o mensagem espiritual. Amanhã, Senhor, pela minha conversão, pecadeira, pela vida. Pela minha conversão, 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 Senhor, glória a Deus. Glória a Deus. Nos teus pensamentos, nos teus sentimentos, no teu casamento, na tua família. É Deus impossível, és agora perto. É Deus impossível, és agora distante. É Deus que eu estou hoje. Aleluia. Glória. Bendita é teu nome, Senhor. E essa vida que nós clamamos, pela fé nós pedimos, em nome de Jesus, começa a operar hoje. Começa a agir, Senhor. Thank you.
entenda, Senhor. Eu não entendo, Senhor. E que eu não os caminhos, Senhor. E que eu não os meus filhos, Senhor. Aleluia. Glória a Deus. Glória a Deus. Grandinho, Pai. Aleluia. Que eu agindo aqui muito, Senhor. Cada dia que sair desse lugar. Que eu agindo permaneça. Que eu agindo continue, Deus. Em nome do Senhor, a gente se vê de nada, né? Acrescenta, Deus, o nosso coração temor. Acrescenta em nosso coração obediência. Acrescenta em nossos corações reverência. Amor, ó Deus. Respeito, Senhor. Aleluia. Em nome de Jesus, ó Pai. Aleluia. Verdadeiro que convidia, Deus Todo-Poderoso. Deus Todo-Santo. Acrescenta em nossa vida santidade, Senhor. Acrescenta em nossos lábios, Senhor. Palavras santas, ó Deus. Em nossos pensamentos. Em nossos corações sentimentos puros, ó Deus. No nome do Senhor Jesus Cristo de Nazaré. Começa a agir, Senhor. Começa a operar, ó Deus. Começa a transformar, Senhor. Dá um recolho da alma, do ser, do espírito, dos pensamentos, dos sentimentos, ó Deus, de cada vivo neste lugar. E começa a agir, ó Deus. Aleluia. Glória. Deus de poder. Deus de poder. Deus de poder. Deus de poder. Dê acesso ao Senhor a sua alma. Dê acesso livre ao Senhor a sua mente. Dê acesso livre ao Senhor entre seu coração. Aleluia. Seus sentimentos, seus pensamentos e sua vida por completo. Aleluia. Aleluia. Glória, glória, glória ao teu Santo Deus. Aleluia. Deus de poder. Deus que transforma ainda. Deus que muda. Deus que toca até no caráter. Personalidade, aleluia, glória a Deus, agindo, Senhor, agindo, Deus, vai transformando, Senhor, aleluia, Deus de poder, Deus de poder, Deus de poder, Deus de poder, Deus de glória, aleluia, nós te exaltamos, Senhor, nós te adoramos, receba a nossa adoração, Senhor, que esteja verdadeiramente passeando aqui no meio da tua igreja, que ninguém esteja desperto, Senhor, desatento. Mas que cada um sinta a tua presença, que cada um sinta o teu toque, que cada um, Senhor, amado, receba as tuas obras nesta noite, em nome de Jesus. Enquanto continuar com esse culto, Senhor, que o Senhor continue passeando aí no meio da tua igreja, que o Senhor continue trabalhando em cada vida, falando em cada coração, para a glória do teu nome, Senhor. Nós te exaltamos, te adoramos, entregamos a ti, Senhor, o nosso louvor, a Deus, e a nossa vida, em nome de Jesus. Aleluia. Graças a Deus, amigos. Diga graças a Deus. Diga glória a Deus. Diga Senhor, meu coração, a minha vida, por completo, está aberta, está disponível para o Senhor agir. Aleluia. Glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus. Tome o seu lugar e continue ligado ao Senhor, adorando o seu coração. Aleluia, Jesus. Deus precisa que você dê acesso livre para que ele possa agir, amém? Ele trabalha, opera, ele convence, mas ele precisa que você diga a ele, que faça, né? Senhor, minha vida está completamente aberta para ti, minha vida está completamente disponível para o teu trabalho, amém? Em nome de Jesus. Deus está aqui, irmãos. Jesus está neste lugar e ele quer operar coisas especiais na sua vida hoje. Se você trabalhar junto com ele, se você permitir, você vai sair daqui muito diferente. Em nome de Jesus. Vamos continuar buscando o Senhor em nome de Jesus. Aleluia. Glória a Deus. Eu também agradeço ao Pai, Senhor. Senhor, das oportunidades está aberto para glorificar o nome do Senhor. Eu queria falar ao Senhor e dar um testemunho, né? O que Deus tem feito. Amém. Os irmãos já sabem, né? Meu pai, eu vim dar um testemunho que Deus tem feito um milagre na vida dele, né? Porque eu vou resumir um pouco, porque só para falar tudo. Enquanto eu estava no Brasil, quando eu cheguei, estava super bem, né?
e né, andava para lá, para cá, mais uns meses antes de eu vir, né, acho que era no final de março, ele começou a piorar muito, né, decaiu muito, ficou assim, começava a cair, ficou de cama. Foi difícil, irmãos, porque ficou 3 dias na cama, só com os olhos abertos, não fechava os olhos para nada. E eu só chorava e orava, né, e pedia oração. Né, minha mãe também não veio no estado dele, começou a emagrecer muito. Aí, quando eu saí de lá, eu deixei ele na cama, né, que ele estava assim, que ele não podia andar, não conseguia levantar. Para ele sentar na cama, e minha mãe teve que ficar segurando ele, porque ele não aguentava o corpo dele. E para ouvir, eu tinha que ficar chacoalhando ele, assim, ou falava, gritar no ouvido dele, aperta minha mão, não se senta me ouvindo, né. E daí, quando eu cheguei aqui, né, ele também começou a, né, ele sempre tentava levantar, mas ele não conseguia, ele caía, aí foi operado, graças a Deus, correu tudo bem, né. E semana passada, né, na terça-feira, quando eu cheguei em casa, eu mandei e-mail, né, para minha filha, e a minha filha falou assim, mãe, o dia, né, acordou bem hoje, ajudou a gente a dar banho nele, porque minha mãe tinha que dar banho nele na cadeira, tentar ajudar. Minha filha ajudava ele, tentava dar banho na cadeira nele. Ele não conseguia nem se movimentar na cama. E ele falou assim, ela falou assim, até falou, mãe. E foi até a sala, porque o quarto dele até a sala é longe para ele, né, lá do sobrado de fora, né. Essa casa da minha mãe. E eu vejo a mão de Deus, irmão, porque eu tenho clamado, sabe, eu não desisti. Mesmo uma semana antes de eu receber essa notícia, umas 2 semanas antes de eu receber essa notícia, minha mãe tinha falado que ele não conseguia abrir os olhos, que ele só estava com os olhos fechados, ele comia com os olhos fechados, tudo. Não conseguia abrir os olhos. E eu creio, quando persevero na oração, porque é impossível, igual falou no louvor, né? Eu creio no nosso Senhor, somente a mão de Deus, porque os médicos falavam, não, ele vai ficar numa cama, né? Mas eu creio, ontem eu pude, pela graça do Senhor, depois de 2 meses e meio, né? Que é a última vez que eu ouvi a voz dele, que eu falei com ele, que ele pôde me correr, reconhecer pela voz, porque antes ele não sabia. Olha, eu não sei como falar com o irmão, eu falei com ele. E ele só chorava. Ele ouvia, e a minha mãe falava, eu te conheço. E ele falava assim, meio enrolado, eu te amo. E eu falei, fico no meu Senhor, porque eu tenho buscado, porque eu tinha o Senhor, eu coloquei a vida dele. A vida dele, eu falei, Senhor, se for para ele. Se for a sua vontade de curar meu pai, Senhor, eu deixei na mão do Senhor, porque a nossa vontade é, Senhor, cura, cura, mas se for a vontade do Senhor, o Senhor vai curar. Então, meu irmão, creio, Senhor, porque eu não consigo, o Senhor fez na vida do meu pai. Eu estava lá e vi como é difícil, como é difícil. Então, eu vejo, amado Senhor, eu glorifico, glorifico o Senhor. O teu nome, o santo nome, graças te dou, Senhor, por tudo, Senhor, que o Senhor tem feito, Senhor, na minha vida, na minha família, Senhor, nos meus parentes, Senhor, obrigado, Senhor, por tantas misericórdias, irmãos, que o Senhor tem livrado, obrigado, livramento, em nome de Jesus, paz ao Senhor. Glorificado, exaltado seja o nome do nosso Deus. Aleluia! Eu também quero agradecer ao Senhor pelas maravilhas que Ele tem operado. A gente tem falado aqui, tem pregado, tem anunciado. Aqueles que têm tido, têm visto, né? Nosso Deus operar. Né? Não é questão de igreja, de ministério, não é questão da fé de cada um. Né? Se você tem crido mesmo que Deus possa fazer essa obra,
Deus vai fazer na sua vida. De uma maneira ou de outra, Ele vai operar. Né? Eu quero agradecer a Deus em primeiro lugar, por aquilo que Ele fez na vida do meu pai. E também agradecer aos irmãos que têm orado aí, né? Nas famílias, nas sessões de orações, no lar, sempre lembrando da família dos obreiros, né? Semana conversando com a minha mãe, eu recebi a notícia que meu pai também, uns tempos atrás, estava com câncer, né? E uma situação muito difícil. Eu desejo muito grande de vê-lo, né? Passei muito tempo afastado do meu pai. E ele, que é um coração assim, meio aperreio duro, difícil assim de entrar no Evangelho, ele deixou assim sair da boca dele, assim, meio que, acho que sem querer, se pudesse, ele voltava a palavra para trás, ele estava com saudade de mim, né? Mas já tinha falado, não tinha como. Assim, não expressou com essas palavras, mas foi claramente isso aí. E assim, meu coração assim ficou assim quebrantado, porque é uma distância muito grande que eu tive do meu pai, não somente a distância de distância, mas a afetividade. E hoje em dia, até muito tempo atrás, é difícil expressar esse amor por ele. Com palavras eu não poderia falar, mas o sentimento que eu tinha no meu coração não era aquele sentimento de apego, de amor, né, pelo meu pai. E nesses tempos, ele falando dessa maneira, talvez por motivo dessa enfermidade, né, que passou, que acabou, a glória do Senhor. Né? Agora eu agradeço a Deus pelas orações. Minha mãe falando do meu pai esses dias, falou: meu filho, seu pai nem parece que teve isso aí, porque ele está rejuvenescido, está forte, né? E nós tivemos orando, os irmãos também, a igreja orou também, através lá na lista de intercessão. Se você tem aí um irmão, um parente, um amigo que está passando necessidade, né, enfermidade, seja o que for, né? Passa para a intercessora, para a diaconisa Marina, e vamos estar orando, porque Deus tem operado em nossas vidas, né? E eu louvo e exalto o nome do Senhor por mais essa obra, por mais esse testemunho que o Senhor fez nos enxergar, que o Senhor é o nosso Deus e Ele é vivo e opera no nosso meio. Glorificado e exaltado seja o nome do Senhor. Obrigado. Deus é grande e poderoso, né? Eu também glorifico ao Senhor, né, pela vida do irmão Kenji, que o Senhor levou ele aqui em paz e segurança até o país da Coreia. Serão lá 3 dias, né? Está chegando agora. Né, e eu só tenho que agradecer ao Senhor. Era parte de um projeto, de um sonho que a gente tinha colocado junto do Senhor há um ano atrás. E nós conseguimos alcançar com a graça do Senhor, porque o Senhor tem abençoado, né? E ele esteve lá para poder comemorar, né? Mais uma vitória alcançada. E nós também tínhamos colocado diante do Senhor que queríamos ajudar a fazer parte de um projeto na qual a empresa onde nós representamos, ela faz, né? Que é um novo vestíbulo, né? Que quer dizer nutrir as crianças da África, né? Começaram um projeto na cidade de Malawi, se estendeu para as ilhas de Fiji, né? E nós, há pouco tempo atrás, começamos a poder ajudar, né? Fora estar ajudando aqui na casa do Senhor, dizimando e ofertando, como aqui é feito o culto do Ige, né? E as ofertas são enviadas para a África, lá nas missões, né? No Somício, com o pastor Roberto, no Sumaré Série, e agora também podendo ajudar um pouco mais também, né? Outros lugares, né? Esse era o desejo do nosso coração. O Senhor, Ele cumpriu, Ele abençoou, né? E abençoou também, levando Ele lá para conhecer de perto, né? E para que o nome do Senhor fosse glorificado. E lá foi conhecido um brasileiro, que foi o primeiro, né, a ser levantado pelo embaixador na África, que ajuda milhares de famílias e crianças, né? As crianças morriam, a taxa de mortalidade era grande lá, né? As crianças não passavam de 5 anos de idade, foram elaboradas essa comida, né? Cientificamente, né? E nós todo mês podemos abençoar cada criança lá. E eu creio, no nome do Senhor Jesus Cristo, né, que ainda futuramente, antes mesmo de Jesus Cristo voltar, é o desejo do nosso coração também sermos embaixador daquele lugar e poder alcançar mais famílias e ajudar com esse projeto também, em nome do Senhor Jesus Cristo. Eu quero compartilhar a palavra rapidamente, se encontra no livro de Josué 1, capítulo 1, versículo 7. Josué 1, versículo 7, diz assim: "Tão somente esforça-te e tenha um bom ânimo, para teres o cuidado de fazer conforme toda a lei que meu servo Moisés te ordenou. Dela não te desvies, nem para a direita, nem para a esquerda,
para que prudentemente conduzas por onde quer que andares. Não se aparte da tua boca o livro desta lei, mas medita nela dia e noite, para que tenhas cuidado de fazer conforme tudo quanto nele está escrito. Porque então farás prosperar o teu caminho, e então prudentemente te conduzirás. Não tomandei eu, esforça-te e tem bom ânimo, não passe nem te escondes, porque o Senhor teu Deus é contigo, por onde quer que andares. Glórias a Deus. Eu glorifico ao Senhor por essa palavra, quando eu lia e o Senhor fazia nos lembrar de tudo que a gente passou, a gente se esforçou, porque o Senhor era poderoso para nos dar. Mas não de braços cruzados, a gente tem que fazer a nossa parte, a gente tem que batalhar para então conquistar. Era isso que o Senhor colocava no meu coração e eu compartilho com a igreja. Se você tem algo, tem um objetivo, coloca diante do Senhor, ora, busca, a gente for. Cumpre a lei do Senhor, não deixa de servir, mas também me coloca a mão na massa, como se diz, né? Não fique esperando de braços cruzados, porque o Senhor não dá nada para ninguém de mão beijada. Ele quer que nós esforcemos e tenhamos bom ânimo para alcançar aquilo que nosso coração deseja. Né? Eu agradeço a oportunidade e eu faço para as ofertas. Amém, Pai do Senhor. Vamos ofertar o Senhor nessa hora, amém? Quero deixar aqui para os irmãos uma passagem já conhecida em 2 Coríntios. Segundo Coríntios 9, versículo 7. Segundo Coríntios 9, versículo 7. Diz assim: cada um contribua segundo o propósito do seu coração, não com tristeza ou com necessidade, porque Deus ama o que dá com alegria. Amém? Senhor, Ele ama aquele que dá com alegria, aquele que faz as coisas para Ele com alegria, sabendo que nós não esperamos, em primeiro lugar, a recompensa do Senhor, porque nós já temos recebido de Deus, né, muito mais do que nós merecemos. E tudo que nós formos fazer para o Senhor, que possa ser com alegria. E o Senhor vai recompensar a cada um. O Senhor vai, tem feito, né, abundar em nossa vida. O Senhor tem feito o seu povo prosperar. O Senhor não tem deixado faltar nada na nossa mesa. Então, oferte ao Senhor com alegria nessa noite. Amém? Em nome de Jesus. Amém, Senhor Deus, meu Pai, Jesus, Senhor, nós queremos te honrar, Senhor, através da nossa vida, Senhor, financeira, Deus, através do nosso dízimo, Senhor, da nossa oferta, vem receber, Senhor, porque com alegria, Pai, te apresentamos a Ti, com gratidão, Senhor, porque temos recebido, Senhor, tantas bênçãos, ó Pai, nas Tuas mãos, Senhor, e através, Senhor, da fidelidade do Teu povo, que o Senhor possa repreender, Senhor, devorador,
vem repreendendo todo mal, Senhor, tudo aquilo que vem trazer gasto, Senhor, tudo aquilo que vem trazer embaraço, tropeço na vida, Senhor, financeira, na área material, Senhor, do teu povo, da tua igreja. Nós pedimos, Senhor, quebra, Senhor, todo mal, repreende, Senhor, o devorador, que a tua casa seja um lugar, Senhor, próspero, abençoado, que o teu povo, Senhor, seja um povo, ó Deus, que tenha abundância, Pai, para repartir, Senhor, com aqueles que necessitam, ó Deus. Em nome de Jesus, Senhor, abre as janelas dos céus e derrama, Senhor, as tuas bênçãos sobre a vida do teu povo, Senhor, que tem procurado andar, Senhor, em fidelidade ao Pai contigo. Em nome de Jesus, Senhor, nós apresentamos a nossa vida, Senhor, material diante de ti. Senhor, eu cremo, Senhor, que tu tens grandes coisas, Senhor, para operar, Senhor, também nessa área da nossa vida. Eis-nos aqui, Senhor, e nos usa, Senhor, para a glória do teu nome, ainda nessa terra também, Senhor, para fazer grandes coisas, ó Deus, para sustentar, Senhor, missionários, para abrir, Senhor, outros lugares, Senhor, no teu nome, Pai, em nome de Jesus. Recebe, Senhor, porque é com alegria que ofertamos, Senhor, a ti, Senhor, em nome de Jesus. Amém. Glória a Deus. Aleluia. Vamos ouvir a palavra do Senhor. Amém? Amém. Glória a Deus. Antes de nós meditarmos na palavra do Senhor, eu queria agradecer a Deus pela vida da Samantha, né? Amanhã ela vai estar fazendo mais uma vida. Tia, né? Vai ficar aquela palavra quando fala para o Miguel. Miguel, olha a tia, Miguel, olha a tia. Mas são quantos anos? 18? 18, né? 18 anos de idade. Passando aí da fase de adolescência para adulto, né? Que Deus te dê maturidade, né? Que o Senhor possa fazer de você uma mulher de Deus, verdadeiramente. Em nome de Jesus. Eu queria deixar uma oração para você. Né? Vem aqui à frente para fazer uma oração para você. Deus abençoe, viu? Que você me envolve do Senhor, vida de mim. Grandes são os planos do Senhor, nosso filho. Vamos levar nossas mãos para a oração da Samanta. Amém. Jesus abençoe a vida da Samanta. Que o Senhor lhe dê os santos e vivos dos caminhos. Ela seja sempre uma moça, a Deus, abençoada, dedicada ao Senhor, dedicada ao Senhor, ao estudo, dedicada à sua família. Da glória do teu nome, Senhor. Faça todo mal no seu caminho. E coloca, Senhor, sempre coisas boas, portas abertas, para a glória do teu nome santo. Que o Senhor se revele nela a cada dia mais e mais. Que ela te conheça e siga, Senhor. Para a glória do teu santo nome. Nós pegamos nas tuas mãos e agradecemos a Deus por este ano de vida que ela está completando. Que ela possa ter muitos, muitos anos de vida, Senhor, de felicidade. Nós desejamos, oramos e te agradecemos. Amém. Graças a Deus. Parabéns para você. Essa é a frente. Você é o Espírito. O Senhor te abençoe. Te faça feliz. Porque a vida é esse. Não perde o fundo. Parabéns a você. Só não vai cantar um louvor para Jesus. Vamos pode sentar um pouquinho? Pega você mesmo. Eu estava com vontade de louvar a Deus. Vamos deixar louvar a Deus também. Em nome de Jesus. You know my name.
Hebreus 12, 15. Vamos ver se for deixando o que que tem no reverência. Hebreus 12, 15. Só o versículo 15, amém?
Hebreus, lá no final, mais no finalzinho do vídeo. Hebreus 12, capítulo 12, versículo 15. Hebreus 12, 15 diz assim: cuidem que ninguém se exclua da graça de Deus, que nenhuma raiz de amargura brote e cause perturbação, contaminando muitos. Amém. Vamos orar ao Senhor. Meu Deus, fala aos nossos corações, Pai, nesta hora, através da tua poderosa, santa, viva, fiel palavra. Que o Senhor continue trabalhando em nossas vidas, Senhor, através do poder que está por trás dessas letras santas, ó Pai. Em nome de Jesus, que o teu Espírito coopere conosco nesta noite, Pai, confirmando a palavra do Senhor em cada vida, em cada mente, em cada coração, em nome do Senhor Jesus, ó Deus Todo-Poderoso. Nós oramos, cremos e te agradecemos, Pai, por tua palavra. Amém e graças a Deus. Aleluia. Não pode ficar no nosso lugar, esteja atento à palavra do Senhor, em nome de Jesus. Amém. Aleluia. O versículo diz, mais uma vez: cuidem que ninguém se exclua da graça de Deus, que nenhuma raiz de amargura brote e cause perturbação, contaminando a muitos. Amém? Repita comigo o tema dessa mensagem: libertos dos ressentimentos. Amém? Vamos prestar atenção agora. Fala do Senhor, né? As crianças também, adolescentes. Isso é importante para todos, porque isso, inclusive, até criança já tem, né? Isso que nós queremos tratar hoje. Até muitas crianças, adolescentes já têm esse sentimento no coração. Então preste atenção para que você entenda também e também receba a libertação de Deus hoje, em nome de Jesus. Amém? Aleluia. Mais uma vez, libertos dos ressentimentos. Amém? Aleluia. Deus, Ele quer, nesta noite, nos libertar dos ressentimentos, irmãos. Isso é uma questão muito importante, irmãos. É um problema também muito sério na vida das pessoas. É um problema muito grave na vida das pessoas. Às vezes as pessoas pensam que não tem nada a ver, que isso não vai influenciar na vida delas, principalmente na vida com Deus, mas faz toda a diferença, irmãos. Influencia e influencia muito, mas muito mesmo. Mas vamos entender aqui por quê. Isso é um problema, inclusive, na vida de pessoas dentro da igreja, porque nós não deixamos de ser gente, né? Nós somos tratados pelo Senhor, pela palavra, pelo Espírito Santo, mas muitas vezes ainda situações acontecem e acabam nos amargurando, acabam nos fazendo ressentir, acabam nos fazendo magoar, né? O que nós fazemos com isso em nossas vidas? Vamos guardando, ou resolvemos, liberamos o perdão, né? Ou deixamos para lá, não fazemos questão daquilo? O que é que você tem feito com as coisas que tem vindo para ressentir o seu coração, para magoar você? Às vezes vem uma coisa, às vezes vem outra, às vezes vem uma coisa, duas, três, até uma pessoa, às vezes vem uma situação, né, na vida, que faz muitas vezes você ficar ressentido. E nós temos que ser tratados pelo Senhor. Nós temos que saber o que a palavra de Deus diz sobre isso e fazer, e montar um escudo, uma barreira em nossa vida, para que por mais que venham situações que nos deixem chateados por um momento, aquilo não dure dias, ou venha se instalar na nossa vida, como a Bíblia fala aqui, como raízes, né? E ficar, permanecer, fazer parte da nossa vida, fazendo com que muita influência haja sobre nós, conforme a palavra do Senhor nos ensina. Então preste atenção, só em Hebreus 12, 15, já diz aqui, irmãos, que ressentimento nos exclui da graça de Deus. Ressentimento causa perturbação, no caso aqui, quando ele fala para a igreja, causa perturbação na igreja, e ressentimento contamina muitas outras pessoas. Então é algo que pode ser, às vezes, uma coisa pequena, boba. Se a pessoa não souber tratar aquilo, se ela não souber lidar com aquela situação, aquela coisa pequena vai se instalar na vida dela, ela vai acabar passando para outras pessoas, e ela vai perturbar a igreja do Senhor, e ela vai trazer contaminação para outros corações. Porque às vezes, quando eu não gosto do que alguém faz comigo, eu faço questão,
porque estou ressentido, machucado, magoado, amargurado, eu faço questão de falar para outras pessoas, no mesmo momento que eu convivo, que aquela pessoa que me fez mal não é boa. Né? Então, às vezes, eu vou até aumentar a questão. Eu, às vezes, vou até denegrir aquela pessoa, passando para outra pessoa, muito mais do que ela me fez, porque eu estou ferido com aquela situação que aconteceu. Isso você vai ver que vai trazer prejuízo maior para a sua vida. Às vezes não é nem para o do outro lá, é para você mesmo. Por isso, nós precisamos ter um coração resolvido. Nós precisamos ter um escudo de Deus na nossa vida, para que essas coisas venham, elas sempre vão trazer algum momento de influência em nossa vida, mas nós vamos saber tratar, nós vamos saber limpar, purificar, jogar fora, não deixar que nenhum tipo de lixo, porque ressentimento é lixo, irmãos. Mágoa, raiva, ira, né? Discórdia, isso é lixo espiritual e não pode permanecer no coração de uma pessoa nascida de novo, de uma pessoa que verdadeiramente tem Deus na vida, de uma pessoa que tem o Espírito Santo, porque o próprio Espírito Santo vai incomodar ela que aquilo não é parte da vida dela, e ele mesmo vai ajudar a jogar esse lixo para fora. Porque a Bíblia diz que o Espírito Santo, quando vem na nossa vida, ele varre e adorna a casa. A nossa vida é a casa dele. Na casa onde ele não quer que tenha lixo. E ressentimento, irmão, é lixo. Lixo espiritual, lixo emocional, que o Espírito Santo de Deus não admite compartilhar o mesmo lugar, a mesma morada com essas coisas. Amém? Então vamos entender desse jeito para ficar bem claro no nosso entendimento e para nós termos a consciência de que não pode haver convivência na nossa vida do Espírito Santo e dos lixos, né? Os lixos dos pensamentos, os lixos dos ressentimentos, os lixos, essas coisas todas são lixo. E ele não pode conviver, ele até vai permanecer por um tempo, ele vai ficar, ele vai tentar convencer a pessoa de que ele não pode dividir lugar com as coisas, mas se você, se eu, decidirmos permanecer com aquele lixo em nossa vida, o que, que ele vai fazer? Ele vai falar, se você quer ficar com o lixo, eu vou ter que sair, eu vou ter que me mudar, eu vou ter que abandonar essa casa, porque eu quero limpar, eu estou disposto a te ajudar, mas você insiste em permanecer com o lixo dentro da casa, e eu não posso ficar então. Aí ele vai sair. Essa é uma maneira mais clara de nós entendermos o que é ressentimento em nossa vida. Ressentimento e outras coisas mais, né? No caso aqui hoje, o ressentimento. Deus, ele tem pressa em nos libertar dos ressentimentos. Amém? Como eu disse para os irmãos, nós não estamos excluídos de sermos entristecidos, de sentirmos uma certa mágoa por causa de alguma situação, mas, irmãos, isso não pode permanecer. Não pode durar. Você é ser humano, você se entristece, você não se entristece com estranho, você não se entristece uma pessoa lá de fora que não tem nada a ver com a sua vida, geralmente você vai se entristecer e vai se magoar com uma pessoa que você gosta, com uma pessoa da sua convivência, com uma pessoa da sua igreja, com uma pessoa do seu caixar que você gosta, com uma pessoa da sua família, de dentro da sua própria casa, porque essas pessoas é que você gosta, essas pessoas é que você convive, você tem sentimento em relação a elas. E é por isso que vai vir o ressentimento, que é um sentimento negativo, é um sentimento ruim, né? O sentimento somente, ele pode ser sentimento bom, sentimento de amor, de alegria por estar perto, de alegria por conviver junto, mas o ressentimento é um sentimento negativo, ele fala de coisas negativas que nós vamos ver aqui, que querem, que fazem questão de estar no coração das pessoas. E nós vemos, irmãos, que as pessoas lá fora, elas não estão nem aí, né? Para isso aí, elas vão acumulando ressentimento na vida. E elas vão agindo da pior maneira possível. Elas vão tentando se vingar, elas vão tentar magoar também aquele que magoou. Se ela leva uma pedrada, ela pega quatro pedras para dar na pessoa também. Ela vai criar situações, ela vai tentar prejudicar, ela vai tentar denegrir. E o mundo é desse jeito, nós sabemos que é assim. E eles vão se mordendo e se engolindo uns aos outros. Mas nós não podemos agir dessa forma. Se nós somos verdadeiros cristãos, se nós preocupamos com a nossa alma, se nós zelamos pelo nosso Deus, se nós amamos o nosso Deus, se nós amamos o Espírito Santo, se nós realmente queremos seguir as pisadas do nosso Cristo, nós não podemos deixar essas coisas se manterem em nossa vida. Tem gente, irmão, para você
você não imagina, tem gente ressentida há 20 anos, tem gente ressentida há 30 anos, tem gente com ressentimento no coração há 40 anos. Tem um ditado que diz assim: o tempo cura tudo. É mentira, o tempo não cura nada, porque tem gente com 40 anos de questão e ainda quando se depara com aquela situação de 40 anos atrás, ainda sente, ainda ressente no coração por aquilo que aconteceu, muitas vezes há 40 anos. O tempo, irmãos, ele só ajuda quando a pessoa trata aquilo que ela tem, aquele problema com alguém, com alguma situação que aconteceu na vida dela, ela vai buscar tratamento, ela vai buscar ajuda, ela trata com a pessoa, ela busca oração, ela confessa aquilo que aconteceu, ela busca a cura de Deus. Aí sim, depois que ela busca a cura do Senhor, ela busca tratamento, ela busca liberação daquilo que esteve no coração dela por um tempo, aí sim, daí para frente é que o tempo vai ajudar. Aí o tempo, quanto mais o tempo passar, menos ela vai lembrar daquela situação que aconteceu. Mas por quê? Porque ela foi lá e ela tratou aquela situação. Eu lembro de uma campanha que nós fizemos na 44, e uma irmã que já tinha muitos anos que não conversava com uma sobrinha, com uma tia, não me lembro o grau de parentes, mas era parente. Ela, fazendo aquela campanha, falava sobre isso, sobre cura interior, sobre tratar aquilo que estava na nossa alma. Ela, ouvindo aquela palavra, 7 semanas seguidas, falando sobre cura da alma, sobre libertação interior, Deus tocou no coração dela. E depois de um daqueles cultos que nós estávamos realizando, orando, pregando, falando sobre esse assunto, a irmã foi, ela chegou em casa, ligou para aquela pessoa, a pessoa até se assustou, e ela disse: olha, eu estou ligando para você porque Deus está trabalhando na minha vida, eu sinto ainda por algo assim que aconteceu, eu quero que você me perdoe, eu libero perdão para você também, eu quero viver em paz com Deus, eu quero viver em paz com as pessoas, porque isso é bom. Amém, irmãos? E aquilo ali foi sarado, depois ela deu testemunho daquilo, ela tomou a iniciativa, ela fez como Deus fez em relação a nós. Deus era o ofendido, nós éramos os ofensores. Quando ele via Jesus Cristo, o seu filho, ele que era o ofendido, estava tomando a iniciativa. A gente pensa assim, irmãos: não, mas ele me ofendeu, se ele quiser, ele me procure. Ela me ofendeu, se ela quiser, que ela me procure. E você vai deixando aquilo ser levado por anos e anos e anos. Às vezes aquela pessoa morre, e aí? Aí você vai ficar com aquele peso sobre as suas costas para dar conta a Deus durante um dia, né? Em algum dia. Tem gente, irmãos, eu vi outro de um debate na rádio, eles falando sobre esse assunto, mais ou menos sobre isso, e um rapaz mandou um e-mail lá dizendo: olha, meu pai morreu, meu pai me prejudicou, ele morreu, mas eu estava com tanto ódio no coração dele que nem depois que ele morreu eu consigo perdoar. Imagina o tamanho de um ressentimento, irmãos. Como uma raiz de amargura pode crescer tão profundamente na vida de alguém, ao ponto de a pessoa, aquele que ofendeu, morrer e a pessoa ainda assim não sentir condição de liberar o perdão nem para o pai depois de morto. E tudo isso é o quê? Problemas não tratados. São problemas da alma, são problemas que a pessoa vai deixando, e aquilo vai crescendo e vai prejudicando ela. Porque o pior prejudicado é a pessoa que deixa o ressentimento se enraizar na sua vida. Essa questão, irmãos, é atual. Ela era atual 2 mil anos atrás. Esse problema dos ressentimentos nas suas várias áreas era um problema atual há 100 anos atrás. Esse problema de ressentimento é um problema atual nos nossos dias e ele sempre vai existir enquanto houver humanidade. Mas o que nós temos que aprender é a lidar com essa situação. Como lidar com isso? Nós vemos, irmãos, que quanto mais aumenta os meios de comunicação, mais aumenta as conversas tolas, fofocas, mexericos, disse-me-disse, mais as pessoas falam mal umas das outras, expõem as vidas umas das outras, e mais os ressentimentos e as mágoas vão crescendo, né? E muitas vezes, através até do meu virtual hoje, já bastava o boca a boca, né? E coisa ruim chega longe rápido. Coisa boa, você faz coisa boa, ninguém quer saber, mas se você fizer pisar na bola, uma coisinha, e alguém souber, pode se preparar, porque logo todo mundo está sabendo. Mas hoje, imagina hoje, com os meios de comunicação, com a internet, com o Facebook, com essas coisas aí. A pessoa às vezes comete um erro, ou até inventa uma história em relação à vida do outro, aquilo alastra de uma forma, né, e perde o controle. E aí as pessoas vão se magoando e se ressentindo cada vez mais, inclusive através dos meios de comunicação. O ressentimento, como eu disse para os irmãos, é um sentimento negativo. O ressentimento é você se sentir mal, você se sentir triste.
E isso é de novo, novamente, toda vez que você lembra daquilo, aquele algo, aquela situação que aconteceu há algum tempo atrás, cada vez que você lembra, você se sente mal, você se sente triste, você parece que está acontecendo de novo, parece que foi um dia antes, às vezes já faz um ano, faz alguns meses, faz 2 anos, mas o ressentimento permanece lá. O ressentimento ele vai ser como uma semente, que se a pessoa deixar cair no coração, ela vai se transformar, como diz em Hebreus 12, em uma raiz de amargura, né? Ela vai se enraizar, ela vai entrando, ela vai se aprofundando cada vez mais na vida da pessoa, até que ela cresce tão tanto que ela começa a produzir, ela vai frutificar na vida da pessoa. Então é por isso que é perigoso, irmãos. Às vezes você pensa assim, ah, mas é só um ressentimentozinho, é só uma mágoazinha, é só uma raivazinha, amanhã já passa, amanhã eu já esqueço. Tem gente que já chegou para mim e falou, ah, pastor, mas eu até fico bravo assim, mas uma semana já acabou. Acabou não, irmão, porque daqui a pouco acontece outra coisa, aí lembra daquela de novo, vem tudo à tona. E a pessoa mistura junto uma com a outra e fica desse tamanho o problema. Né? Então tem que ter cuidado, porque às vezes uma sementinha pequenininha, ela vai se enraizar, ela vai crescer, ela vai se aprofundar na vida da pessoa e ela vai produzir frutos. Olha os frutos do ressentimento, o desgosto, a aversão, a decepção, o desprezo, a indignação, o rancor, a raiva, a ofensa, a ira, a mágoa e até o ódio. Né? Até o ódio. Um pequeno ressentimento, se não for tratado, às vezes você não quer tratar com a pessoa, então você vai ter que abrir mão daquilo, vai ter que esquecer, vai ter que não levar aquilo em conta, em consideração. Se você não chegar a tratar com a pessoa, duas coisas você pode fazer com ressentimento. Ou você trata, ou você joga fora. Ou você trata, ou você tira aquilo do seu coração, da sua mente. E ao lidar com a pessoa, nunca mais lembra daquilo. Essas são as duas únicas alternativas. Ou então, vai acontecer a terceira coisa. Ela vai entrar no seu coração. Né? Você não jogou fora, nem tratou, ela vai entrar e vai enraizar no seu coração. Então, duas coisas você deve fazer. Ou joga fora, ou esquece aquilo realmente. Deixa para lá, se é uma coisa muito pequena que não vale a pena, ou então trata, ou então conversa, ou então expõe. Se não, irmãos, vai crescer. Ela vai crescer, não tem jeito, vai crescer. E pode chegar até o ódio. Então, são sentimentos e mais sentimentos negativos em relação a alguém, e aquilo vai sendo guardado dentro do coração. Mas tem uma hora, irmãos, que a pessoa guarda e guarda e guarda, daqui a pouco, em algum momento da vida, ela está extravasando da pior maneira possível. Ela pode extravasar da pior forma possível. Às vezes a pessoa pensa assim, ué, mas não falei nada, eu falo por baixinho de nada, mas aquilo não está acumulando com outras coisas. Aquilo está somando a outras coisas. Aí a pessoa explode e o outro não entende. Ué, mas foi só uma bobagem. Mas ela estava guardando, né? Estava guardando. Às vezes era uma situação com outra, era um problema no caixa, era um problema em casa, era um problema com o filho, era um problema com a dívida, era um problema. Aí daqui a pouco vem mais um, então eu era só o que precisava. Né, para encher o balão e chorar. Então, a pessoa, ela vai guardando, ela acha que pode lidar com aquilo, que ela tem condições de sustentar aquilo na vida dela, daqui a pouco ela explode. Aí a explosão vai gerar uma consequência ruim. Né, vai gerar uma consequência, às vezes grave, vai gerar uma consequência que pode chegar ao que nós vamos ver aqui à frente. Alguém disse, não sou uma pessoa cheia de ressentimentos, é como alguém que toma veneno e espera que o outro morra. Né? Alguém cheio de ressentimento é como alguém que ela toma um copo de veneno esperando que o outro morrer. O ressentimento é veneno. E a pessoa se ressentindo, ela vai estar tomando aquele veneno, né? Ah, eu vou cada vez sentir mais raiva. Eu não vou liberar perdão, não vou tratar. Eu só vou sentir raiva, rancor, desgosto. Eu vou desejar mal para essa pessoa. Aquilo é veneno. E quem está tomando o veneno é a pessoa que está se ressentindo. E ela espera que o outro morra. Com a raiva que ela está sentindo. Quem vai morrer é quem toma veneno. Quem vai morrer é quem está ingerindo o veneno. Então, cuidado com o ressentimento, porque o ressentimento no coração é um veneno que mata. Né? Ela mata de outra forma, às vezes não mata fisicamente, mas ela mata de outras maneiras. A pessoa não confia mais em ninguém, a pessoa tem dificuldade em ter relacionamentos com alguém. Né? Ela fere, ela se fere, ela se fecha, ela se tranca, como nós vamos ver aqui. Porque na própria medicina, irmãos,
A ciência da medicina, ela já comprovou que ressentimentos causam doenças, né? Coisas emocionais que vão causar doenças físicas, como, por exemplo, isso comprovado pela medicina, úlcera, palpitação, taquicardia, pressão alta, insônia, artrite, dor de cabeça, mais variadas, dores de, doenças da pele e até infarto, né? Uma pessoa ressentida vai guardando, não trata, não joga fora, nem trata, vai só guardando dentro dela, a pessoa pode até morrer. Essa pessoa pode até dar um pipac, né? Pode dar um treco no coração dela e ela morrer. Ela morreu de quê? Ela morreu do coração, mas não foi do coração. Morreu de raiva, morreu de ressentimento, morreu de ódio, morreu de desgosto, morreu, né? de rancor, morreu de desprezo que tinha por alguém, porque tinha aversão de alguém que uma pessoa praticou, ela não aguentou e morreu. Então, tem morte que a causa é ressentimento. Então, tem que ser ter muito cuidado com isso. A psicologia também comprova que os ressentimentos causam problemas nos sentimentos. Tristeza profunda, silêncio, insegurança, rejeição, isolamento, dificuldade de relacionamentos, quebra de relacionamentos que ainda existem, irritabilidade, vergonha, trauma e outras coisas mais. Né? São todos problemas que advêm dos ressentimentos que vão sendo guardados dentro do coração da pessoa. Causam problemas físicos, problemas psicológicos. Alguém disse que o ressentimento é uma cadeia invisível que prende a sentimentos negativos. A pessoa não vê, mas ela está presa, ela está acorrentada muitas vezes por uma cadeia, por uma corrente de sentimentos negativos. Às vezes não o corpo físico, mas a alma da pessoa. A palavra de Deus, irmãos, além da medicina, além da psicologia, a palavra de Deus, ela também nos mostra, ela comprova que os ressentimentos agem na vida espiritual da pessoa, impedem o crescimento da fé, atrapalham o crescimento espiritual e é uma cadeia que prende ao passado, impedindo que você avance para um futuro em relação aos projetos que Deus tem para a sua vida. Então veja, irmãos, não é nada bom. Ressentimento impede as bênçãos de Deus. Ressentimento impede o crescimento espiritual. Às vezes a pessoa ela está bem em outras áreas e ela pensa assim, mas por que eu não cresço? Por que eu não consigo me desenvolver espiritualmente? Por que o fulano chegou depois de mim, muitos anos depois de mim, e ele já passou longe na minha frente? Está crescendo, está conhecendo Deus, está se relacionando com o Senhor, está crescendo espiritualmente. Por que será? Às vezes pode ser problema de ressentimento, né? Porque isso, como diz aqui, impede que você avance para o futuro que Deus projetou para a sua vida, né? Impede a sua fé, impede o seu crescimento espiritual. O ressentimento está diretamente ligado com a falta de perdão, né? Porque a pessoa só se ressente porque ela não consegue liberar aquela pessoa. Isso bloqueia as bênçãos de Deus sobre as nossas vidas. Alguém disse que uma pessoa ressentida, irmãos, ela está ressentida com alguém que ela não consegue perdoar, ela dorme com aquela pessoa, pelo ressentimento que está nela, né? Ela dorme com a pessoa, ela acorda com a pessoa, ela sonha com a pessoa, todo o tempo aquela pessoa que magoou ela e que muitas vezes ela não gosta, está ali, está junto dela através do ressentimento que ela guardou daquela pessoa no coração. Então isso é muito sério. E a pessoa vai, como nós vimos aqui, vai adoecendo, vai tendo problema psicológico, vai tendo problema espiritual. Né? Jesus mesmo, ele, em Mateus 6, Mateus capítulo 6, versículo 12 e 14, ele ensinou sobre isso. Nos versículos anteriores, Jesus está ensinando sobre a oração. E Jesus, ele ensina na oração, dizendo assim, perdoa as nossas ofensas, assim como nós perdoamos aqueles que nos têm ofendido. Aí no versículo 14 ele diz, pois se perdoardes aos homens as suas ofensas, também o vosso Pai Celestial vos perdoará as vossas ofensas. Mas ele diz em completo, dizendo assim, também, porém, se não perdoardes aos homens as suas ofensas, vosso Pai não vos perdoará as vossas ofensas. Irmãos, tem gente que talvez esteja guardando ressentimento no coração, e isso já é veneno, já é mítico, né? Já é impedimento, já é perturbação. Já é se excluir da graça de Deus, né? Já é uma forma, às vezes, uma doença espiritual que pode ser passada por outras pessoas. Isso também, muitas vezes, a pessoa vai guardando, aí cada vez que ela erra, ela perde algo diante de Deus,
Aí ela vai lá e pede perdão. Né? É o que Jesus falou aqui no versículo 15 de Mateus capítulo 6. Ela pede perdão a Deus. Ela pecou hoje, ela vai lá e antes de terminar o dia, no culto, pela manhã, na mesma hora que ela pecou, o Senhor me perdoa aí, eu errei, falei, em nome de Jesus me perdoa e purifica. Aí amanhã ela peca também, ela vai e pede perdão a Deus. Aí de repente aquela pessoa, ela morre sem ressentimento no coração. Ela não liberou aquela pessoa, aquelas pessoas de quem ela tinha ressentimento. Aí de repente ela chega lá no céu, o dia que ela foi julgada, e o Senhor diz, ah, você não pode entrar aqui, porque você está contaminado por pecados. Mas, Senhor, eu sempre confessei os meus pecados, e o Senhor vai mostrar uma lista enorme, né? Talvez um livro maior do que a Bíblia. Não conte todos os seus pecados relacionados. Aí você vai olhar, a pessoa vai olhar na lista lá e dizer, não, mas nesse dia aqui que eu pequei, eu pedi perdão. Eu pedi perdão, eu clamei pelo sangue de Jesus. Eu clamei pelo perdão. Eu fui sincero na minha petição. Deus, ele até vai dizer para a pessoa assim, realmente, por Jesus, né? Você foi sincero, você pediu com sinceridade no seu coração. Mas eu não liberei. Eu não liberei perdão para você. E a pessoa vai dizer, mas Senhor, mas por quê? Porque você não perdoou aquele que te ofendeu. Então você pediu perdão, mas você guardava ressentimento. Você até pediu perdão, mas o perdão nunca foi liberado para você. Porque você nunca perdoou aquele que você deveria perdoar também. Por isso, por você não ter perdoado os outros das suas ofensas, também eu não perdoei as suas ofensas. E mesmo você tendo pedido perdão, elas continuaram. E você hoje não pode ter acesso ao meu reino. Você não pode entrar no céu. É uma coisa para a gente pensar, irmãos. É algo para a gente analisar que não é brincadeira. Não é brincadeira. Nós falhamos todos os dias. Né? É muito difícil, eu acho que impossível até um dia que você não falhe. Você não erre, que você não possa deitar no travesseiro e dizer, Deus, muito obrigado, porque hoje não preciso pedir perdão. Eu não cometi nenhum erro hoje. Eu não magoei o coração do Senhor. Eu não ressenti o coração do Senhor. Porque é isso que acontece. Cada vez que nós erramos em alguma coisa, cada vez que nós pecamos, cada vez que nós transgredimos a palavra de Deus, nós estamos falando o quê? Nós estamos magoando Deus. Nós estamos ofendendo a Deus. Você pode pecar contra quem for, mas todo pecado que nós cometemos, primeiramente, é contra Deus. Você pode errar com sua mãe, você pode errar com seu filho, você pode errar com uma pessoa lá fora, você pode errar com alguém no trânsito, né? Você pode errar com alguém na igreja, mas primeiramente, esse pecado é contra Deus. Então, nós temos que pedir perdão à pessoa, mas também temos que pedir perdão a Deus. E muitas vezes, nós pedimos perdão a Deus, mas será que estamos sendo perdoados? Será que o sangue de Jesus está sendo aspergido sobre a nossa vida? Será que nós estamos sendo liberados daquela culpa que nós tivemos naquele dia, naqueles dias? Né? E às vezes não está acontecendo, irmãos. O seu pedido é sincero, você é uma pessoa que acredita no sangue de Jesus, no poder que foi derramado ali na cruz do Calvário, você acredita na palavra, você sabe que o Senhor pode perdoar, mas aí o Senhor vai ter que dizer, infelizmente eu não posso te deixar entrar, porque você não perdoou, você pediu perdão, mas você não foi perdoado, porque você não liberou perdão. Então isso é uma coisa muito séria, irmãos. Então vejam, a ofensa, o ressentimento, ela prejudica primeiramente a você, ela prejudica primeiramente a mim, porque em última instância, por mais que aconteçam problemas físicos, problemas psicológicos, por mais que eu tenha desavença com alguém, tudo isso ainda está terreno, mas e no céu? E quando chega lá? E quando chega o dia do Senhor? E o Senhor abre os seus livros, né? E de repente ele tem que me dizer uma palavra dessa, você não pode entrar aqui, porque você não perdoa com sinceridade. Você disse que perdoava, mas continuou desprezando. Você disse que perdoou, mas continuava falando para as pessoas toda vez que você tinha oportunidade daquilo que aquela pessoa lhe fez. E como você perdoa dessa forma? Você não perdoou. Por isso eu não posso te perdoar também. Então isso é muito sério, irmãos. A nossa salvação está em jogo. Né? Então veja, quem nos salva é Jesus. Mas se nós não perdoarmos, a salvação de Cristo em nossa vida pode ser cancelada. Se nós continuarmos, muitas vezes, guardando ressentimento em nossos corações. Como eu já disse para os irmãos, repito mais uma vez, você e eu, qualquer um de nós, vamos passar por situações que nós vamos ficar feridos. Você vai ficar sentindo, você vai ficar chateado, mas você tem que procurar o máximo possível resolver aquilo, tirar aquilo do seu coração mais rápido, para que aquilo não fique, não permaneça, não se realize. Né? Porque o Espírito Santo nos ajuda.
né? Porque nós temos condições, sim, de chegar e liberar. Por mais que a pessoa não venha até nós, o Espírito Santo pode nos capacitar a nós tomarmos a atitude de irmos até aquela pessoa, resolver a questão, né? Porque o nosso coração muitas vezes se entristece. Você às vezes fica pensando, não, eu acho que a pessoa que ofendeu é quem tem que vir atrás. Mas no seu coração há tristeza. Então, é por quê? Porque você sente que aquilo precisa ser resolvido. Ah, mas não foi eu que ofendi. Mas se você sente algo em relação a isso, se isso entristece o seu coração, ainda que você seja um ofendido, procure e resolva. Né? Mas vai ser humilhação para mim, pastor. Vai ser uma vergonha. Poxa vida, eu já fui ofendido, fui roubado, fui enganado, fui maltratado, fui traído. Ainda vou ter que ir lá pedir perdão. Mas vai fazer bem para você. Vai fazer você estar bem consigo mesmo. Vai fazer você estar bem com todos. Vai fazer você estar bem com Deus. Né? Vai trazer paz para a sua alma. A Bíblia diz assim, na medida do possível, tenha paz com todos. Naquilo que for possível a você, tenha paz com todos. Porque a Bíblia, o Senhor sabe que às vezes não é possível. Às vezes eu ofendi alguém, eu quero pedir perdão para a pessoa, mas a pessoa bate a porta na minha cara, a pessoa diz assim, some da minha frente, eu não quero ver você, não vem com falsidade. Você não está arrependido coisa nenhuma. Você fez a sua parte. Aquela pessoa não dá para ter paz com ela. Por quê? Porque ela não quer ter paz com você. Então, na medida do possível, tenha paz com todos. Faça a sua parte, é o que a Bíblia está falando. Amém, irmãos? Mas o que nós não podemos deixar é o nosso coração cheio de raízes de amargura. A palavra de Deus, ela nos diz em Provérbios 18, 19, é mais fácil você conquistar uma cidade fortalecida do que reconquistar um irmão ofendido. Mas é o que a Bíblia diz, irmãos. A cidade de Jericó, muralhas, 9 metros de altura, 6 metros de largura, exército lá dentro preparado para qualquer coisa, se tentar se invadir. A Bíblia fala, é mais fácil você conquistar uma cidade dessa do que você reconquistar uma pessoa que você ofendeu. É um negócio sério, não é brincadeira, não. Né? É difícil, às vezes. Então, para isso, a Bíblia vai nos alertar e nos ensinar a tomar cuidado. Tomar cuidado para não chegar a ofender alguém. Porque, às vezes, nós, por falta de sabedoria, por brincadeira, por palavra, por uma atitude, nós acabamos também, a pessoa não quer aquilo, mas a gente, às vezes, fica, não deixamos ser um instrumento de ressentimento. E, às vezes, ficamos ali e fazendo por outra pessoa se ressentir. Então, nós não podemos dar lugar de bem e deixar, irmãos. É uma coisa que é o diabo mesmo usando, né? Porque, não porque a pessoa é crente, o diabo não possa usar a vida dela. Se a pessoa der usar, o diabo der lugar, o diabo usa. Por isso que a Bíblia fala, não deixe lugar o diabo. Porque se eu der lugar, se eu deixar ele usar minha boca, se eu deixar ele usar minhas atitudes para ressentir alguém, se eu deixar ele me usar de alguma maneira, ele vai usar. Nem que seja por um momento. Ele não se importa, não. É só por um minutinho. É o suficiente para eu usar você para trazer problema para a vida de alguém. Ou trazer problema para a sua própria vida. Então nós temos que ter muito cuidado, irmãos. Porque é muito difícil reconstruir uma amizade, um sentimento depois que aquilo foi ofendido, né? Depois que uma ofensa entrou e se realizou. Em Provérbios 10, 19, nos mostra uma das maneiras pela qual as pessoas se ofendem muito. Né? Provérbios 10, 19. Essa aqui é só uma das maneiras, irmãos, como eu já disse aqui. Diz assim, no muito falar não falta transgressões. O que modera os seus lábios é prudente. Né? Então, sabe o que tem que se fazer muitas vezes? A melhor coisa a se fazer é ficar calado. Ficar calado. É não dar opinião na hora devida, é não se intrometer na vida de ninguém, é não se intrometer no casamento de ninguém, é não se intrometer na criação dos filhos de ninguém, é não se intrometer nos problemas de ninguém. A melhor coisa. Porque você vai dar opinião, daqui a pouco sobra para você. A pessoa faz como você opinou às vezes, aí dá errado, aí pronto, é só para você. A pessoa vai ficar chateada com você. Né? Às vezes você dá opinião que não era para dar, porque ninguém pediu. Né? Ninguém procurou você, ninguém pediu sua opinião. E muitas vezes você vai querer ajudar com toda a boa vontade e acaba prejudicando você. E aquela pessoa vai ficar ressentida com você. Porque você fala certas verdades, que são realmente verdades, mas que ela não queria ouvir, e ela vai ficar ressentida com você. Então tem que se tomar cuidado. Se Deus mandar você falar, fale. Se a pessoa ficar ressentida, Deus está no controle. É porque ele vai trabalhar através daquilo. Aquele ressentimento às vezes vai se transformar em arrependimento. Né? Mas se Deus não tiver no negócio, irmão, não abra sua boca, fique quieto. Fique na sua. Né? Como diz o povo, fique no seu lugar. Olha aquela pessoa. Né?
Não se envolva, não se meta, como diz no português claro, porque senão você prejudica você mesmo. Você vai acabar trazendo prejuízo para a sua vida. Você vai estar pegando uma prova com a sua própria mão, né? Sem que Deus tenha mandado você se envolver com aquilo. Se Deus me mandar me envolver, eu quero saber. Pode ter prejuízo para a minha vida, a pessoa pode ficar com raiva de mim, a pessoa pode se voltar contra mim, mas eu vou fazer. Se Deus mandou fazer, eu sei que ele está no controle. Mas se Deus mandou fazer, irmão, eu não me envolvo de jeito nenhum. Eu não entro mais de jeito maneira, porque eu já passei por algumas situações e com muita boa vontade a gente vai querer se envolver, no final você sai como burro da história. Né? Então a gente tem que ter cuidado, porque muito falar não falta transgressão. Cuidado com as suas palavras. O capítulo 10 todo de Provérbios, depois de ler na sua casa todo o capítulo 10 de Provérbios, vai falar muito sobre o falar, né? Tanto falar bem como falar mal. Usar a língua para falar bem e para falar mal. Nós temos que ter muito cuidado com as palavras, irmãos. A Bíblia nos exorta isso em muitas partes dela. Porque a palavra magoa, a palavra fere, a palavra machuca, a palavra entristece, a palavra irrita, a palavra ofende. Né? Então nós temos que ter muito cuidado como nós falamos, como nós transmitimos, a forma, as palavras que nós usamos. Né? Então, tem hora que a melhor coisa é ficar quieto, é ficar calado. Tem hora que se o outro está irritado, não é que você falar nada para ele, porque ele está irritado. Você tem que ficar quieto, deixar a situação esfriar. Se tem que ser uma coisa que tem que ser tratada, deixa depois quando a pessoa não estiver irritada. Trata depois. Não vai querer enfrentar, não. Falar também, aí vai virar briga, confusão, uma coisinha assim, que às vezes é um desentendimento, vai virar uma confusão tremenda, o diabo vai entrar no meio, vai ser uma brecha terrível para o inimigo agir. Então nós temos que ter muito cuidado, irmãos, porque a gente erra muito no falar. As atitudes, acho que 90% é no falar. Depois vem atitudes, problemas, vem outras situações que trazem ressentimento na vida. Mas eu creio, irmãos, que uns 90% deve ser por causa da boca, da nossa bendita boca, né? Que às vezes não sabe falar como convém, não sabe falar o devido e não sabe ficar calado quando é para ficar. Então nós sofremos muito com isso aqui. Então, tome muito cuidado. Agora, tem gente também que tinha que falar e ficar calado. Né? Tinha que falar, tinha que tratar, tinha que resolver e resolveu ficar calado. Também é errado. A hora de falar, tem que falar. A Bíblia diz que tem tempo para todas as coisas. Tem hora de calar e tem hora de falar. Né? Então, a gente troca as coisas. A hora de falar, ele cala. A hora de calar, ele fala. Né? Então, cuidado com isso. Porque eu imagino, irmãos, eu creio. Eu não quero que ele fale sobre o poder da língua. E diz que o próprio poder da vida e da morte está na língua, né? com palavras, com situações que eu vivo através de palavras. Eu posso levar uma pessoa à morte, eu posso levar uma pessoa literalmente à morte. Então eu tenho que ter muito cuidado com essa bendita língua que sai na minha boca, como diz lá em Tiago, capítulo 3. Depois, se vocês puderem ler, o capítulo 3, todo Tiago, porque diz que a língua, dependendo da língua, de como a pessoa usa, ela está sendo inflamada pelo inferno, né? Está sendo inflamada pelo inferno. Há um fogo nela que pode incendiar uma igreja inteira. É como diz uma fagulhazinha que incendeu um bosque, né? Então, tem que ter cuidado. Porque uma línguazinha só, irmãos, dependendo da situação, ela pode destruir a igreja toda. Ela pode contaminar de uma forma, através de uma situação, de uma palavra, que pode levar até uma igreja inteira à destruição. Né? Por exemplo, uma pessoa inventa lá um problema, uma história do pastor. Acabou com a vida do pastor, acabou com a igreja. O diabo já coloca nessa situação. Nós vamos trabalhar aqui, vamos levantar uma difamação, como já aconteceu muitas vezes. E era difamação, não era verdade. Né? O diabo usa até uma pessoa e dizer: não, eu tive caso com ele. Eu já tenho caso com ele, a pessoa inventar uma história toda e destruir a vida do ministério de alguém. Mas depois a pessoa pagar por aquilo e Deus levantar novamente aquela pessoa que foi difamada. Né? Então tem que ter cuidado, irmãos. Muito cuidado. A gente às vezes ouve uma parte, não ouve a outra. Né? A gente ouve uma parte cerrada, às vezes a pessoa vem e fala o lado dela, e a outra parte, aí você às vezes tira já um juízo sobre aquela situação, e já ouvindo só aquela parte, já pensa, o outro não presta, é um marido que não vale nada, é um filho ruim, é uma mãe que não presta, né? Mas você ainda não ouviu o filho, você não ouviu ainda o marido, você não ouviu ainda a outra parte, e a outra parte vai ter as suas razões, que muitas vezes vai dizer, mas não era exatamente como o outro estava dizendo. Então é muito perigoso, irmãos, ouvir uma parte só também. Né? Então, quando tem que falar, trate. Quando tem que calar, melhor coisa, irmãos, é calar. Né? Em nome de Jesus.
Vamos falar menos, vamos ouvir mais. A própria palavra de Deus diz lá em Tiago capítulo 2, né, que temos que falar menos, ouvir mais, né, apto para ouvir. Né, depois que a gente ouve, a gente falar pouco e com sabedoria, palavras de instrução, palavras de ajuda. Ou se não tiver uma palavra de conselho para dar, às vezes a situação da pessoa é tão grave, joelha com ele, vamos fazer uma oração, porque eu não sei nem o que te aconselhar, eu não sei nem o que te falar agora, eu vou pedir a Deus uma palavra para te dar, mas agora eu não tenho palavra nenhuma, eu vou orar com você, eu vou orar com você agora, é a melhor coisa que a gente pode fazer, temos que ter muito cuidado com as palavras. Nós vemos na Bíblia, irmãos, muitos casos de ressentimento, mas também vemos muitos casos de perdão. Por exemplo, só citando a história, José perdoando seus irmãos, quando se reencontra com ele muitos anos depois no Egito. Você vê que no começo ali, ele maltrata um pouquinho, né? Mas na verdade ele queria ver se o coração deles tinha mudado. Ele comprova que o coração deles havia mudado, ele se revela quem era e libera o perdão para eles. Mas eles ficaram tão cabreiros, né? Que depois que o pai morre, eles vão lá, se ajoelham aos pés de José e dizem, olha, não faça mal a nós e a nossa família, porque o Jacó foi lá, ainda viveu alguns anos, mas eles não acreditaram naquele perdão, porque eles prejudicaram ele muito, eles maltrataram ele muito, eles machucaram ele muito, então eles não acreditavam, eles achavam assim, quando nosso pai morrer, esse camarada vai acabar com a raça da gente. Mas não, ele falou, olha, eu liberei perdão de verdade para vocês, eu não vou fazer nada com vocês porque o nosso pai morreu. Eles não acreditavam, porque era algo assim muito sério, né? Esaú perdoando Jacó quando se reencontra com ele depois de 20 anos. No princípio, quando Esaú, 20 anos, irmãos, olha o ressentimento guardado. Esaú fica sabendo que Jacó estava chegando, ele reúne lá 200 homens de guerra e ele sai para matar o Jacó, né? Mas Deus, no caminho, coloca algo no coração de Esaú. Foi Deus quem trabalhou ali, porque senão, irmãos, Esaú acabava com a família de Jacó toda. Porque Deus tinha promessa na vida de Jacó. Ele, ao invés de maltratar o seu irmão, ele acaba, larga a espada, sobe tudo aquilo e abraça o seu irmão, perdoa o seu irmão. Né? Porque também o Jacó foi com sabedoria, apresentando uma dádiva, levando um presente à frente, chegou-se, se colocou diante do seu irmão com humildade, né? Pediu perdão e disse, olha, eu não sei, ele pode me matar, mas eu vou fazer a minha parte, né? Vou me humilhar, vou reconhecer que eu errei. E ele fazendo aquilo, o coração de Esaú se quebranta. O Esaú larga as suas armas e abraça o seu irmão. No Salmo 32, nós vemos Davi sendo perdoado por Deus, depois de reconhecer e pedir perdão. Né? Ele perdoou, ele fez coisas terríveis, irmãos. Ele mandou matar, ele adulterou. Mas quando ele vai à presença de Deus e pede perdão com sinceridade, Deus libera perdão para ele. Né? As consequências vieram, mas Deus liberou o perdão. E foi perdoado pelo Senhor. Encontramos também muitos exemplos de ressentimento que se mantiveram em 1 Reis 2, 5 e 6, 8 e 9. O mesmo Davi, né, que pede perdão ao Senhor, ele, quando estava próximo da sua morte, ele chama seu filho Salomão e ele diz assim para Salomão: você sabe o que Joabe me fez? Não permita que ele morra em paz. Não permita que ele morra de morte natural. E ele, no versículo 8 e 9, também diz para Salomão: e não se esqueça também de Simei. Ele me amaldiçoou no dia que fui para Manaim, quando Davi abandonou na cidade de Jerusalém, por causa de Absalão, né, seu filho, seu próprio filho que tenta usurpar seu trono. E Davi diz: ele me amaldiçoou no dia que eu fui para Manaim. Não deixe que ele fique sem castigo. Você sabe o que deve fazer para que ele desça a sepultura. Né? Então veja, homens de Deus. Homem de Deus, mas com ressentimento no coração. A Bíblia não aprova isso, irmão. Sabemos que aquele povo viveu em um tempo diferente, né? Mas nós sabemos também que Deus não se agrada da vingança. Ele diz na sua palavra: eu sou o Deus da vingança, a mim pertence a vingança. Mas a vingança para Deus, irmão, é diferente. O entendimento de vingança é do homem de Deus. Do homem é fazer mal para quem ele fez mal, né? Pagar com a mesma moeda. Como as pessoas dizem, a vingança que a Bíblia fala, a vingança de Deus, é a justa retribuição. Né? Deus, com justiça, punindo aquele que errou e não se arrependeu. Então, a Bíblia ela registra a atitude de Davi, mas não quer dizer que aprova essa atitude. Então, assim, é muitas coisas na Bíblia. Você vai ver muitas atitudes de outros homens, de outras pessoas, né, que a Bíblia registra, mas ela não apoia, ela não aprova, ela só está registrando.
Deus não encobriu nada, irmãos. Os erros que os homens cometeram, até ter muitos seus servos, Deus não encobriu nenhum deles. Nós vemos que Abraão falhou em algum momento, Jacó errou, Isaac errou, nós vemos que Noé errou, né? Ele vai lá e se embriagar, amaldiçoou seu filho. Nós vemos que muitos homens erraram, homens de Deus, homens que eram homens de Deus. São lá na galeria dos heróis da fé, Sansão errou, nós vemos que Davi errou, Salomão errou, mas eles foram restaurados pelo Senhor. Porém, eles tiveram muitos erros nas suas vidas. A Bíblia registra, mas não aprova. Né? A gente pode pegar e dizer assim, mas está na Bíblia, então eu posso fazer. Se Salomão teve 1000 mulheres, eu posso ter também. Posso ser como nós 3. Né? Se Salomão teve 1000, eu começo a sustentar 3. Então eu vou ter 3 pelo menos. A Bíblia relata, a Bíblia registra, mas não aprova. Né? Nós temos que saber o que é ensinamento e o que é conhecimento. O que é Deus mostrando a história, o que é Deus revelando o mal que está no coração do homem e aquilo que ele quer tratar através da sua salvação, que ele vem provendo na sua palavra. Então, entenda isso em nome de Jesus. Outro exemplo de ressentimento é Saul, quando passa a deixar que raízes de amargura cresçam em seu coração em relação a Davi. Ele tem inveja de Davi, aquilo tudo vai se transformando. Mago, ressentimento na vida dele, e Davi, que ele tanto amava, que tocava para ele, que estava do seu lado, que beneficiou o seu reino, ele agora vai perseguir Davi, que está matando Davi. Por quê? Como nós falamos aqui, o ressentimento, ele pode causar esse tipo de coisa, né? O ódio, um ressentimento tão grande, uma raiz de amargura tão profunda, que tenta até matar aquela pessoa da qual a pessoa tem raiva. Né? Depois também temos outro exemplo de ressentimento. Os filhos de Davi, eles se ressentiram uns contra os outros por causa de problemas que eles tiveram. Absalão teve um problema com Aminon, que era filho de Davi, filho de mãe diferente. Aminon cometeu um erro muito grave. Na história você vai ver que ele estupra a sua própria irmã. E essa irmã era irmã por parte de pai. Era irmã legítima de Absalão, de parte de pai e mãe. E Absalão fica com ódio do seu irmão, naquele momento disse que ia matá-lo, não foge. Depois de 2 anos, Absalão disse que havia perdoado, ele podia voltar. Ele volta, ele abraça, ele faz toda aquela cena, mas no coração dele estava lá o ressentimento. Ele espera o momento certo, na hora mais oportuna, ele manda alguns homens e manda matar o seu irmão, Aminon, e o Aminon aborto. Salomão, ele, antes de assumir o trono de Israel, ele tinha um outro irmão que se chamava Adonias. Adonias, antes de Davi morrer, ele vai lá e se autotitula rei. Mas o reinado Davi tinha dado para Salomão. E era de Salomão, por vontade de Deus. Mas o Adonias tenta se encostar rei. E o Davi, antes de morrer, diz: olha, quem é o rei é Salomão. O Adonias acaba ficando envergonhado. E quando o pai morre, o Davi morre. Aí o Salomão vai lá e manda matar o Adonias também. O próprio irmão de sangue. Então você vê, tudo por causa de quê? Ressentimento. Ressentimento no coração. Então o apóstolo Paulo, irmãos, ele escreveu, inspirado pelo Espírito Santo de Deus, e disse que no Novo Testamento nós devemos perdoar quem se arrepende. Ele fala aqui em relação ao meio da igreja. Né? Ele diz assim, nós devemos perdoar aquele irmão que peca contra a igreja, contra alguém na igreja, contra o ministério da igreja. Se ele realmente se arrepende, ele deve ser perdoado, por mais que seja dada uma disciplina para a vida dele, mas ele deve ser abraçado, perdoado, ele deve ser restaurado pela igreja para que o diabo não alcance vantagem sobre nós. Porque muitas vezes a pessoa erra, ela se arrepende, mas a igreja não aceita, simplesmente ela exclui aquela pessoa, né? Então, se a pessoa está arrependida, se ela não está ensoberbecida, se ela perde a chance, se ela perde o perdão, a igreja tem que perdoar. Uma vez, duas vezes, quantas vezes for necessário. E ajudar aquela pessoa a ser restaurada. Mas se ela está ensoberbecida, infelizmente, tem horas que a pessoa colhe o que ela plantou. Né? Porque quando nós decidimos, irmãos, nos manter ressentidos com um irmão nosso, com uma pessoa do nosso meio, isso pode gerar palavras de maldição, briga e contenda, atitudes ofensivas, atitude de vingança e até casos de morte. Tem gente que, por causa de mágoa, até dentro da igreja, irmão, no Brasil, eu já vi gente que intentou contra a vida do outro, que quis matar o outro, se afastou, se desviou e quis matar a pessoa, e o problema delas começou dentro da igreja. Então nós temos que ter cuidado, porque tudo isso aqui é o diabo tendo vantagem, é o diabo alcançando vitória no nosso meio muitas vezes. Né? Nós temos que ter cuidado com isso. Por isso, em nome de Jesus, nós devemos decidir não nos ressentir. Porque perdoar, irmãos, é uma decisão.
Perdoar não é um sentimento. Porque a Bíblia nos ensina sobre perdão e outras coisas também, que é decisão, né? Decisão. Você tem que decidir. Eu decido perdoar. Ah, mas está dolorido ainda. Mas eu vou liberar o perdão. Eu vou praticar a palavra. O Senhor me manda isso. Então, eu vou fazer. E Deus, ele vai sarar a ferida. Deus, ele vai cicatrizar a ferida. É Deus quem faz isso, irmãos. Mas depois que nós temos a atitude, a decisão é fazer a nossa parte. Amém? Em Efésios 4, 26, a palavra do Senhor nos ordena. Não se ponha o sol sobre a vossa ira. Né? Não se ponha o sol sobre a vossa ira. Ou seja, que não termine o dia com você irado, irritado, desejando mal para alguém. Né? Que não acabe aquele dia. Teve um problema pela manhã, até o fim do dia, resolva. Porque você pode passar para a eternidade naquela madrugada e passar com o coração ressentido com alguém. Né? Dormir na mesma cama, às vezes, ressentido com a pessoa. É dormir ressentido com o filho, dormir ressentido com o pai, que não se ponha, que não passe o dia sem que você resolva os seus problemas de ressentimento. Em Colossenses 3,13 diz: suportai-vos uns aos outros, perdoai-vos, caso tenha motivo de queixa contra alguém, assim como o Senhor vos perdoou, perdoai-vos. É uma ordem do Senhor, né? Nós vemos, irmãos, que o verbo, a forma de colocar a passagem está no imperativo, né? Deus está dando uma ordem, não está pedindo, ele está dizendo assim: se der, perdoa, se der, deixa para lá, né? Se der, ele não fala do tamanho do problema, simplesmente ele diz: se vocês têm queixa contra os outros, se vocês têm queixa com alguém, assim como Deus nos perdoou, que tamanho é o tamanho da sua dívida? Que tamanho é o tamanho do seu pecado? Que tamanho é o tamanho do mal que você fez para Deus? Que tamanho é o tamanho da ofensa com a qual você ofendeu o coração do Senhor? Você machucou o coração de Deus? Que tamanho é essa ofensa? Ela é muito grande às vezes, né? E às vezes uma coisinha assim, a gente não consegue perdoar o outro. Lembra daquela passagem que Jesus falou sobre ela? Um servo devia lá milhares de moedas para o rei, e ele vai lá diante do rei, o rei fala: olha, chegou a hora de prestar conta. Ele diz: ah, senhor, mas me dá mais um tempo, porque eu não consegui o dinheiro. E ele fica com dó e fala assim: olha, eu vou perdoar tudo que você me deve. Né? Era muito dinheiro mesmo. E o rei simplesmente perdoa. Sai da presença do rei, ele encontra uma pessoa que devia a ele algumas moedas só, 5 moedas, alguma coisa assim. Era coisa de 100 dias de trabalho, era 4 meses de trabalho que a pessoa devia para ele. E ele pega a pessoa e começa a violentar e diz: me paga o que você me deve, seu caloteiro. E ele diz: mas eu não tenho nada, me dá mais um tempo para eu pagar. E ele diz assim: não, não vou dar tempo nem mais. E ele joga aquele homem numa cadeia. Aí os servos do rei veem aquilo que ele fez. Havia saído há pouco tempo atrás do rei, tinha sido perdoado uma dívida muito alta. E quando ele sai, ele não perdoa uma pessoa que devia algumas moedas para ele. E o rei manda chamar ele de volta à sua presença. Com certeza, mandou libertar aquele homem pobre que devia algumas moedas. E ele diz assim para ele: olha, tua dívida voltou, e voltou muito pior. E você vai ser preso, e você não vai sair lá enquanto você não me pagar tudo que você me deve. Né? Então, irmãos, Deus está mostrando o quê? Que ele não gosta de ingratidão. Né? Quando nós perdoamos alguém que nos ofende, nós automaticamente estamos mostrando gratidão a Deus que nos perdoou. Deus nos perdoou com uma dívida muito alta. Ele espera, irmãos, que nós perdoamos aqueles que devem uma dívida pequena para nós. Porque qualquer ofensa que nós sofremos aqui nessa terra é pequena, irmãos, ainda em relação ao grande favor que o Senhor teve para conosco, ao grande perdão que Ele liberou para as nossas vidas. Então, não adianta explicar, tentar dizer: não, Deus, olha, eu estou ressentido por isso, Deus, é por isso que eu estou decidido guardar isso no meu coração, olha, o problema foi muito sério, foi muito grave, a pessoa me machucou muito. Não adianta explicar, irmãos, porque senão Deus vai começar também a dizer para você o que você fez, né? Ele vai começar a trazer de volta aquilo que você era, aquilo que você fazia, e você também prejudicou o Senhor através disso. Então não adianta a gente tentar explicar. Simplesmente o Senhor nos ensina e quer que nós tratamos essas coisas e venhamos a trazer uma proteção em nosso coração para que essas coisas não entrem mais, não se enraizem mais, não criem mais amargura em nossa vida. Amém? Vamos ficar de pé com Jesus. 1 Coríntios 13, 5 diz que o verdadeiro amor não guarda rancor. Amém? O verdadeiro amor não guarda rancor. 1 Coríntios, o capítulo é da excelência do amor, né? O verdadeiro amor não guarda rancor.
em algumas traduções vai dizer de outra maneira. Mas aqui foi bonito porque até rigor, né? O verdadeiro amor não guarda rigor. Eu queria que você guardasse isso no seu coração e na sua mente ao sair daqui. O verdadeiro amor não guarda rigor. O verdadeiro amor não guarda ressentimento. O verdadeiro amor não guarda raiva. O verdadeiro amor não guarda amargura no coração. Amém? Essa questão, irmãos, ela é tão séria que ela vem desde o começo. Foi um dos primeiros problemas que houve entre as pessoas. Né? Você vê que Caim se ressente com Abel, porque Deus aceitou a oferta de Abel, a sua não. Ele não se associou, ele fica magoado. Aquilo entra dentro do coração dele, aquela amargura se enraiza. E Abel talvez nem soubesse o que estava acontecendo. Naquele momento em que Caim procura com muita raiva, com muito ressentimento, um pedaço de pedra na mão, talvez um pedaço de pedra daquele tempo dele. E o Abel morreu inocente sem saber o que estava acontecendo. Porque aquilo era dentro de Caim, aquilo foi crescendo, crescendo, crescendo. Aí ele só sentiu alívio quando ele chegou e tirou a vida do seu irmão. O primeiro assassinato que houve no mundo foram entre irmãos, né? Foram entre irmãos, que simboliza hoje a igreja, simboliza essa irmandade cristã. Foi entre irmãos por causa de ressentimento. Por causa de ressentimento no coração. Jesus nos ordenou dizendo: perdoe até 70 vezes 7. Né? Se o teu irmão vier pedir perdão, perdoe. 490 vezes, né? Mas o que Jesus está querendo dizer com isso? Perdoe quantas vezes for necessário. Perdoe quantas vezes você tiver que perdoar. Libere perdão, libere pessoa. Amém? Alguém disse assim, que o perdão é um machado que Deus coloca em tuas mãos para que você possa cortar toda a raiz de amargura da tua vida. Né? Então, depende de você. Deus, ele te deu um machado. A amargura está lá, está enraizada, e Deus te deu um machado. Depende de você agora sentar o machado nessa raiz maligna. Né? Se você disser, não, senhor, mas é porque, senhor, eu quero ficar ressentido. Eu vou largar esse machado aqui. Aí é você e Deus depois. Né? Aí somos cada um de nós com Deus. Mas o perdão é o machado que Deus colocou nas suas mãos para que você possa cortar toda a raiz de amargura da sua vida. Amém, irmãos? Os irmãos possam meditar mais nisso, nesse assunto, possam orar em relação a isso. Se você tem um problema que você não consegue resolver sozinho, às vezes que está enraizado na sua vida, né? Você precisa de aconselhamento, você precisa de algo pessoal, uma oração na sua vida para começar a liberar o perdão de Deus como decisão, sem ser sentimento ainda, em nome de Jesus, que os irmãos possam procurar, que os irmãos possam conversar, que os irmãos possam, né, começar a liberar isso, porque quando você conversa também, você começa a ser curado já, amém? Procure o pastor, procure o evangelista Cláudio, procure a missionária Reina, né, nós estamos aqui para ajudar, irmãos, amém? Em nome de Jesus, porque eu já passei por isso, nós já passamos por isso, pode ter certeza que nós já passamos. Amém? Graças a Deus, Deus tem dado força para vencer. Eu posso dizer, Deus, assim, com o coração limpo mesmo, e meu coração livre desse tipo de coisa. Graças a Deus, pode ter outros problemas, pode ter outras coisas, mas graças a Deus, eu louvo a Deus por isso, porque eu sei que eu não estou isento de algo tentar contra a minha vida, mas o meu coração é limpo disso. Em nome de Jesus, eu não quero isso na minha vida, porque isso prende a gente. Isso é muito ruim. Eu não poderia estar aqui em cima, irmãos, falando a palavra de Deus, falando até sobre esse assunto, tendo isso no meu coração. Né? Então vamos lutar. É luta, não é fácil, não. Né? Eu mesmo tenho situações na minha vida que foram alguns anos até lutando para vencer. E graças a Deus venci. Eu posso falar disso hoje porque eu passei por situações bem ruins mesmo. E Deus me deu a vitória. Amém? Ele vai dar para você também, em nome de Jesus. Aleluia. Vamos orar em relação a isso. Em nome de Jesus. Aleluia. Deus Todo-Poderoso, eu te peço. Deus, vai trabalhando pelo poder do teu Espírito Santo. Através desta palavra, ó Deus, no coração de cada irmão deste lugar. Deus, até mesmo jovens, os adolescentes, Senhor. Senhor, tira isso, Pai. Não deixe que isso se realize, não deixe que isso pereça. Não deixe que isso, Senhor, venha frutificar nas nossas vidas. Em nome de Jesus, repreenda agora todo o mal. Ó Deus, isso é uma brecha pela qual o inimigo entra, se aumenta muito mais. Em nome de Jesus, Pai, eu declaro toda brecha fechada. Mas antes de fechar a brecha, Senhor, arranca todo mal que está lá, que ficaram, tudo que entrou, tudo que se enraizou, tudo que cresceu, tudo que frutificou,
tudo que tenha, ó Deus, promovido coisas na saúde, problemas, enfermidades, ó Deus, no psicológico, nos sentimentos, nos pensamentos, em nome de Jesus, tudo aquilo que tem atrapalhado, ó Deus, que muitas vezes o problema está aí, Senhor, o Senhor tem nos revelado hoje, que a causa, Senhor, do não crescimento, da fé não se firmar, ó Deus, as promessas não se cumprirem, Senhor, ó Deus, muitas vezes é por causa disso que a gente está lá e que precisa ser tratado, precisa ser, Senhor, liberado, precisa ser curado. Deus vai fazendo a obra, Senhor, nesta hora. Ai, glória no teu santo nome, Senhor. Que pessoas aqui possam ser, ó Deus, tocadas pelo teu Espírito Santo e que procurem, Senhor, as outras pessoas que precisam ser procuradas e que se acertem com elas, Senhor. Assim como o Senhor nos deu a oportunidade, assim como o Senhor nos perdoou, nós queremos perdoar também. Em nome de Jesus, não queremos viver diante de ti, Senhor. Manter um coração preso aqui, Senhor, essas coisas. Em nome de Jesus, Pai, tira esse veneno da nossa vida. Tira, Senhor Deus, esse mal, esse lixo, Senhor, da casa onde mora o teu Espírito Santo. Não permita, Senhor, que coisas venham e entrem, Senhor. Em nome de Jesus, Pai, vai blindando cada coração. Vai blindando a tua vida, Senhor, pelo teu poder nesta hora. Pelo poder do amor, do perdão, Senhor. Esse machado seja usado hoje. Para a glória do teu santo nome, Senhor, que raízes sejam cortadas hoje, Pai. Em nome de Jesus, eu repreendo todo o mal, toda ação contrária do diabo, dos demônios, meu Deus, que se aproveitam dessas situações para oprimir, para mentir, para enganar o teu povo. Lança por terra agora todo o mal e situações sejam resolvidas. Eu profetizo que vidas aqui, Senhor, testemunharão por esses dias, meu Deus, de situações resolvidas com pessoas nesta área, talvez até coisas de muito tempo. Em nome de Jesus, o Senhor libera a cura. Em nome de Jesus, eu declaro, Senhor, a liberação da tua cura, Senhor, a tua libertação para cada vida, para a glória e honra do teu santo nome. Oramos e te agradecemos. Amém. E graças a Deus. Pela fé, receba a libertação disso, irmãos. Em nome de Jesus. Amém. Seja sincero, abra o seu coração para Deus, confesse, peça ajuda ao Espírito Santo. E você vai ver como, de uma forma maravilhosa, ele vai te ajudar a resolver qualquer problema que haja nessa área de sua vida. Amém? Pessoas, talvez, esses dias virão até você, ou Deus vai tocar para você ir até pessoas, resolver situações, questões, e teu coração ficará limpo, puro, branco. E o Espírito Santo, ele vai trabalhar de uma forma diferente, depois que essas coisas forem retiradas, e muitas promessas e bênçãos de Deus serão liberadas a partir desse momento. Que esse problema for resolvido, amém? Deus abençoe, no nome do Senhor Jesus, as nossas vidas, nos dê força para isso. Amanhã, nós estaremos saindo daqui, irmãos, no máximo, 8 horas, em ponto, nós vamos estar saindo aqui já. Então, 7h30, 7h40, nós puderem chegar, quem for sair daqui, né? Eu vou ver com os irmãos que talvez saiam direto da sua cidade, da sua casa, ou já está com o carro completo. Mas quem for sair daqui para o máximo, eu vou estar aqui, né? Quem for sair daqui, nós vamos sair juntos até 8 horas de Santo Senhor aqui da igreja, amém? Em nome de Jesus, que o Senhor nos abençoe, que o Senhor nos libere da sua paz. A gente vai ter que carregar algumas coisas agora, se puderem ter uma ajudinha, né? E amanhã nós vamos passar um dia agradável, pode cair alguma chuvinha, depois vai melhorar o dia, irmão. Não tem medo, não. Você aguenta umas gotinhas de chuva, está quente mesmo, né? Se tiver que molhar um pouquinho, a gente molha, come uma carne lá de chuva, não tem problema, o tempo é festa, né? Tudo é alegria. Mas não vai chover, não de Jesus. Pode chover durante a madrugada, mas Deus vai nos dar um tempo, pelo menos, de nublado amanhã, para a gente passar um dia agradável na presença do Senhor e juntos, amém? Que Deus nos abençoe, que o Senhor leve em paz, hoje não tem janta, né? Cada um tem o corpo, cada um vá para a sua casa, em nome de Jesus. Deus abençoe, irmãos. Grandemente a sua vida. Semana que vem, lembrando aos irmãos que talvez não vão amanhã, semana que vem, terça-feira, não tem culto na igreja, vai ser reunião de obreiros, e na quinta-feira vai ser evangelismo. Então, não tem culto na igreja. Se você quiser vir evangelizar na quinta-feira, dia 18, você pode vir às 7h30, nós vamos estar saindo aqui da igreja, 7h40, para evangelizar em Goiânia. Amém? Que Deus abençoe em nome de Jesus. Receba a bênção final. Obrigado, Senhor, por este culto. Pegamos tudo aqui nas tuas mãos, Senhor, em nome de Jesus. E que a graça, a paz, nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, o amor de Deus, a consolação, o Santo Espírito Santo, seja sobre cada um de nós, não só hoje e agora, mas para sempre. Quando recebe, concorda, declarando, amém e graças a Deus. Lembrando só os irmãos também, final de semana que vem, pastor Antônio vai estar aqui, amém? Pastor Wagner,
as esposas vão estar aqui, com um escolha abençoada em nome de Jesus. Que Deus abençoe, até que chegou uma parte do Senhor e liga para ele aí, perdão, o verdadeiro amor não guarda ninguém.